Meninas, o YouTube tá cheio de vídeos lá, faça você mesmo. E eu quis e tive a curiosidade de fazer e tentei fazer no meu ventilador. Mas para isso eu tentei deixar também o meu ventilador bem sujo, conforme estava lá no vídeo. E olha só como ele estava, gente, misericórdia. Mas para que o vídeo fosse ficar igual, eu tinha que deixar também a sujeira igual. E olha só, eu fiz aqui a misturinha de bicarbonato com água e vinagre de álcool. E saí borrifando, gente. Olha só, não borrifei aqui na parte do motor, tá, gente? Tenha cuidado. E saí borrifando, molhei. Depois eu fiz em volta todo com um plástico, amarrei, liguei o ventilador no máximo. E olha só, já comecei a ficar alegre porque eu já estava começando a ver a sujeira aparecendo. E deixei ali por 10 minutinhos, conforme o vídeo também havia me orientado. E deixei lá. E olha só, quando eu tirei o saco, gente, não foi tão legal assim. Eu percebi que algumas partes ficaram limpas sim, mas só as partes de fora, gente. Essa partezinha aqui de dentro, olha só que decepção. Não ficou aquela mágica que o vídeo apresentou. Então, o que eu fiz? Eu recorri àquela velha escova de dente. E olha só a mágica sim agora aparecendo. Gente, isso aqui saiu. Olha só. Que coisa maravilhosa, saiu e limpou muito bem. Porém, eu percebi que essas partezinhas aqui ficou muito difícil de tirar. Então, como eu não gosto de perder tempo, o que fiz? Recorri àquele aquela velha forma de fazer a limpeza. Recorri à torneira e a bacia e fiquei esfregando assim, gente, na água, só que eu não consegui filmar para vocês, mas foi o que eu fiz. Fui para debaixo da torneira e essa partezinha aqui ficou maravilhosamente limpa e assim, muito rápido. E olha só aqui o resultado. Limpa, perfeita. E agora sim, só debaixo da torneira com a água, com essa solução, é que realmente o ventilador ficou limpo. E olha só o resultado.